Oi, gente, vocês estão bem? Eu tô já. Bom, gente, neste vídeo, como vocês perceberam aqui no título, eu vou misturar meus slimes de novo. E dessa vez eu vou misturar esse slime que tá com creme dental aqui que eu esqueci de misturar, esse slime, essa e mais essa. Eu vou misturar todas essas slimes e vocês vão ver. Mas antes de tudo, deixa o like, se inscreva aqui no canal, aqui no botãozinho vermelho, ativa o sininho de notificação e escreva aqui nos comentários qual vídeo vocês querem que eu faça aqui no canal, beleza? E se vocês querem que eu mande beijo pra vocês no próximo vídeo, coloca neste vídeo hashtag manda beijo, beleza? E bora começar. E, gente, eu vou mostrar pra vocês antes como elas estão. Lembra aquele no meu último vídeo que eu postei falando... Meu primeiro vídeo misturando slimes? Então, ela tá assim e ela ficou desse tamanico. Lembra que ela tinha ficado grandona? Então, ela ficou desse tamanho e ela tá super gostosa. E se a slime ficar dura, vocês colocam ou creme hidratante ou vocês colocam pasta de dente. Eu aconselho o creme hidratante, que é bem melhor e é mais fácil e ela fica mais mole, mais rápido. E pra quem quiser saber qual que eu uso da Nivea, que eu acho que é a melhor pra poder amolecer slime, tá? E ela, ó, ela é dessa cor, ela tem bolinha de isopor e ela é super gostosa e ela é clique, ó. Vou colocar o barulho aqui pra vocês ouvirem. E ela não é butter, ela não é nada, nem gloss, ela só é clique mesmo. Mas tem uma slime aqui que ela é butter, então eu vou misturar ela também. Essa aqui é a primeira. A segunda é essa daqui. Que essa daqui ela é super gostosa também. Ela também tem bolinha de isopor. Ela também é clique. Só que eu acho que um pouco menos que a outra. Essa aqui ela é butter, mas quando eu for gravar pra vocês misturando, que eu vou mostrar pra vocês aqui embaixo, aí eu mostro pra vocês ela. Também vou mostrar essa daqui, que ela tá com creme dental, que eu esqueci que eu falei pra vocês, lembra? Mas não liguem. Meu Deus, o que eu fiz? Ai, muito ardido esse cheiro. Tá. Ó. Eu não sei porque eu coloquei. E pra mim ela fica mais dura. Parece que colocou talco. E eu acho que ficou ruim quando coloca pasta de dente. Não sei se é por conta da minha marca, da Colgate. Mas olha como ela fica. Toda destrebaçada. Não dá nem pra esticar. E quando eu coloco o hidratante fica uma bosta. Olha, parece uma pedra. Tá vendo? Parece uma pedra. Mas também eu vou misturar ela, né? Bom, a próxima é essa daqui, que também tá ruim. E ela tá soltando muito líquido. E o líquido dela que tá saindo nessa cor, bem nojenta. Ela tá bem estranha, ó. E bem dura. Eu não vou misturar ela inteira. Eu vou colocar só metade dela. Porque eu não quero que minha slime ficar totalmente dura. E sem falar que no meu próximo vídeo, misturando as slimes, eu quero muito pôr essa slime inteirinha. Então eu só vou pôr, tipo, um pouco mais que isso. Calma aí. Eu vou pôr isso aqui e isso aqui eu vou guardar. Parece que é muito, mas eu tô... Ai, tá muito dura, gente. Vocês não estão entendendo. E ela também tá soltando muito, mas muito negócio na mão. Tipo, ela tá soltando muita bolinha de isopor. Mas é a vida que segue. Também vou misturar essa azulzinha aqui que eu, tipo... Eu tentei fazer ela virar Jiggly Slime. Só que não deu muito certo, uma Jiggly Slime. Ela tá, tipo, gelatinosa igual uma Jiggly? Tá. Mas não tá Jiggly. Não faz clique. Não faz clique. E ela também vou misturar. A próxima e última que eu vou misturar é essa daqui, que eu tava testando corante de roupa, gente. Eu não sei se é por conta da marca, mas eu tentei esse corante aqui, eu comprei rosa. E eu acho que a minha slime ficou mais dura do que ela já tava. E olha isso aqui. Tá vendo? Eu também vou pôr ela. Porque tem que ter algumas slimes ruins, né? Então agora bora misturar tudo pra poder ver o resultado disso tudo. Bom, gente, eu vou misturar elas aqui nesse espaço. Não ligue isso aqui e nem isso aqui, porque é slime seca. Tá, então vamos começar. Vamos começar com as melhores, indo pras piores. Essa aqui, ó. Tá. Aí a gente vai abrir ela bastante e pôr ela aqui. Ai, no meio. Ah, gente, eu esqueci de mostrar pra vocês. Mas também tem essa daqui, olha.
Sabe no meu último vídeo, no meu primeiro vídeo de slimes, misturando? Então, eu coloquei ela também, da slime, só que daí eu fiz mais um pouco, tá? Então eu também vou pôr ela. Ai, que dó. Ah. Tá, vou pôr essa daqui com pasta de dente, que ficou bem ruim. Vou pôr essa cinza que ela tá, acho que butter. Eu não sei se ela tá bem butter ou se ela tá bem pouco, mas ela tá um pouquinho, vai. Calma aí, deixa eu arrumar ela aqui. Ó, deixa eu tirar esse pedaço aqui, ó. Eu acho que ela tá butter, gente. Eu acho que ela tá. E ela tem que falar que ela, em vez de butter, ela também tá super gostosa. Eu vou pôr ela aqui. A próxima slime que vai ser a que eu tentei fazer uma Digley slime, só que não deu muito certo essa Digley, né? Porque tem que ter um azulzinho nessa slime, pelo amor de Deus. Aí eu vou colocar essa rosinha aqui ruim demais. E por último, e nem menos importante, essa dura. É, gente, ela tá bem dura, então eu vou pôr ela aqui no canto. Também tá faltando mais um pedaço dela. Vou pôr ela aqui. Então agora eu vou misturar tudo pra ver o resultado. Eu garanto... Não garanto nada. Eu só acho que vai ficar bem ruim. Não, ruim não, mas a cor vai ficar bem estranha. Ai, gente, eu amava essa slime. Duro que minha cola acabou que eu fiz essa slime. Olha o azulzinho dela. Ó. Ai. Eu acho que vai ficar um cinza. E eu vou dar uma misturada aqui, gente. E já já eu volto quando ela estiver pronta. Gente, eu já misturei slime, ela tá super linda, ó. Clique. Ela estica bastante, mas tem alguns pedaços ainda duro, por conta daquela slime ruim. Mas a maioria já tá boa. E ela ficou grande. E vocês acreditam, gente, que ela ficou roxa? Eu pensei que ela ficasse cinza, mas ela ficou um roxo. Acho que vocês devem estar curiosos, né? Mas antes de eu mostrar pra vocês o resultado e finalizar o vídeo, põe aqui nos comentários se vocês querem a parte 3, que daí eu trago mais slimes melhores e algumas ruins e algumas bem aguada, pra gente poder fazer. Mas também coloca aqui nos comentários sugestões de vídeo, tipo vídeo de jogo, aí você coloca qual jogo, ou vídeo de ensinando a fazer slime. É isso, gente. Então, eu vou mostrar pra vocês o resultado. 1, 2, 3 e param! Olha, gente, ela ficou um roxo. Ela tá super clique, ó. E olha, tem essa parte aqui que ela tá bem dura. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. O rosa. Tá vendo esse rosa? Então, esse rosa tá estragando tudo aqui. Mas fiz a minha missão. Eu misturei elas e elas ficaram dessa cor. Ficaram super gostosas. Ela não tá muito dura, mas também não tá muito mole. Ela tá gostosinha. Se fosse pra mim, eu não colocaria creme. Mas se vocês quiserem colocar creme na de vocês, coloque, porque a ideia é vocês e a opção é suas e tudo mais. Obrigada por ter assistido o vídeo até o final. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!